candidato a intérprete de Libras do IFPE Campus Igarassu, prestando apoio direto à DAPD, Divisão de Apoio à Pessoa com Deficiência. Além disso, enquanto mulher negra, capoeirista, passista de freve, atua nos núcleos de gênero e diversidade, o MEABI, o NAC e o NEGED. Estou aqui hoje para falar um pouco sobre o nosso trabalho e a importância da presença do intérprete de Libras no campus. Em colaboração com o setor do jornalismo, estamos envolvidos na tradução e interpretação de todas as mídias do campus e também atuamos em sala de aula junto ao professor para tornar aquele ambiente mais acessível. Temos um projeto de tradução e interpretação do glossário para que esse material seja oferecido aos estudantes surdos e assim tornando o processo de aprendizado mais eficaz e acessível. Promovemos um curso básico de Libras, que seria um projeto de extensão, e temos a presença dos estudantes do IFPE Campus Igarassu e também a participação da comunidade externa. E assim, podemos estimular e possibilitar agentes multiplicadores para a comunicação em Libras. Nossa missão é garantir um espaço mais inclusivo e agradecemos pelo apoio e a colaboração de todos. Buscamos construir uma comunidade acadêmica mais inclusiva.